Eu já perguntei isso. O quê? A tal da loirinha. Já perguntei, ele falou que não conhece. Não conheço. Deve ser eu. Eu pintei meu cabelo de loiro, sabia? Acho que é amiga. Divertido? Viu? Eu nunca te traí. Cara, eu basicamente acabei de acordar, rapaz. Eu vou demorar. Pergunta pra Naomi como foi os dias no quartel. Aparentemente deu tudo errado. Cara, tipo,